Olá, sejam todos muito bem-vindos! Está começando a primeira edição do ano de 2020 do Giro Esportivo. A todos um ótimo ano, que seja um ano extraordinário. Vamos começar com informações aqui em Santa Bárbara do Oeste. A Secretaria Municipal de Esportes deu a largada no ano de 2020 com o início do torneio de férias de futsal, o torneio que abre a temporada no esporte amador de Santa Bárbara do Oeste e de toda a região. Um fato curioso aconteceu na semana passada na Estação Cidadania, o novo ginásio de esportes de Santa Bárbara do Oeste, na vitória do Eurofute sobre o Arena Icaraí pelo placar de 7 a 0. Nicolas Risato marcou não só o primeiro gol no ginásio de esportes, mas marcou 7 gols. O garoto de apenas 11 anos marcou 7 gols e recebeu das mãos do secretário municipal de esportes, Vinícius Furlan, uma camisa oficial do uniforme da Secretaria Municipal de Esportes pelos 7 gols marcados. O Nicolas, que estará aqui conosco no Giro Esportivo, nós entramos em contato com a família, provavelmente na próxima quarta-feira vai participar e contar um pouquinho pra gente deste fato curioso. Parabéns ao Nicolas pelos 7 gols marcados na Estação Cidadania de Esportes, a nova estação de esportes aqui de Santa Bárbara do Oeste. Olha, a Secretaria Municipal de Esportes também abriu o prazo de inscrições para o torneio de férias de vôlei. É competição com times na categorias masculino e também feminino. Equipes interessadas em participar do torneio têm até o dia 22 de janeiro para retirar a ficha de inscrição e cumprir com todos os requisitos regulamentares. A rodada inaugural está prevista para acontecer no dia 27 de janeiro, segunda-feira, no Ginásio Municipal de Esportes de Janeiro Pedroso, aqui no centro de Santa Bárbara do Oeste. Também estão abertas inscrições para o quarto torneio de verão de vôlei de praia. Os interessados devem retirar as fichas de inscrição na Secretaria Municipal de Esportes, também devendo cumprir com todos os requisitos regulamentares. E para mais informações sobre as inscrições das duas competições, você pode entrar em contato com a Secretaria Municipal de Esportes através do 3455-1231. Legal, vamos falar agora de Copa São Paulo de Futebol Júnior, o maior torneio de base do Brasil que movimenta o mês de janeiro. Santa Bárbara do Oeste estava sediando a Copa São Paulo de Futebol Júnior do Grupo 7. Por que estava sediando? Porque a Federação Paulista de Futebol confirmou na noite de sábado que está encerrando as atividades no estádio Antônio Lins Ribeiro Guimarães. O estádio do União Barbarense recebeu o Grupo 7 na primeira fase, o Confiança da Paraíba, o Linense, o Internacional de Porto Alegre e o Capivariano. Mais uma partida na segunda fase, no último sábado, aqui na cidade. O Internacional de Porto Alegre venceu o Volta Redonda do Rio de Janeiro pelo placar de 1 a 0. A partida entre Internacional e Desportivo Brasil acontece hoje às 3 da tarde em Porto Feliz. Ou seja, não será em Santa Bárbara do Oeste, mas sim em Porto Feliz. A expectativa é que a cidade possa voltar a sediar a Copa São Paulo na próxima edição e com a participação do União Barbarense. Agora, dos times grandes, o Santos enfrentou a equipe da Ponte Preta no último sábado no Oswaldo Cruz às 4 da tarde, duelos de alvinegro, e empataram em 1-1. Nas penalidades, a Ponte Preta de Campinas eliminou o Santos. O Santos está eliminado, placar de 3-2 nas cobranças de pênalti. A Ponte Preta enfrenta agora a equipe do Londrina hoje às 6 horas em Jaú. Londrina e Ponte Preta hoje às 6 horas da tarde em Jaú. Já no sábado também,
em Franca, às 9 da noite. A equipe do Corinthians venceu o Cuiabá pelo placar de 3 a 1. O Timão está classificado à terceira fase da competição e vai enfrentar o Juventude. O jogo acontece também hoje, às 8 da noite, em Franca. Corinthians enfrentando o Juventude hoje, às 8 da noite, na cidade de Franca. Ontem, em Araraquara, às 4 da tarde, caiu uma chuva na cidade de Araraquara. Arena Fonte Luminosa prejudicada pelas fortes chuvas, mas teve jogo até os 42 do segundo tempo. O Sertãozinho perdeu para a equipe do Palmeiras, placar de 3 a 0. Com resultado, o Verdão está classificado para a terceira fase da Copinha e enfrenta o Goiás amanhã, às 5 da tarde, em Araraquara, Goiás e Palmeiras. O último jogo paulista aconteceu ontem em São Bernardo, às 9 da noite. O São Paulo goleou o Flamengo de Guarulhos pelo placar de 5 a 0. Um jogo totalmente diferente das outras partidas que o São Paulo apresentou. Um bom futebol ontem na cidade de São Bernardo, para alegria do professor Laércio Ramos, professor que é são paulino, também flamenguista da cidade de Guarulhos. Ele disse que quem passasse estaria bom para ele. O São Paulo está classificado. O tricolor paulista joga também amanhã em São Bernardo, às 9h30 da noite, contra a equipe do Santa Cruz. O São Paulo enfrenta a equipe do Santa Cruz. Tá certo? Ponto final na primeira edição de 2020. Obrigado pela sua companhia, obrigado por estar conosco. E um convite a você, você que não é inscrito no canal da TV SB Notícias, se inscreva no canal, ative o sininho também para receber notificações todas as vezes que a TV postar um novo vídeo. E compartilhe também, compartilhe nas suas redes sociais, mande para os seus amigos o portal SB Notícias, a TV SB Notícias no YouTube, para que juntos possamos cada dia mais crescer. Muito obrigado a todos, um grande abraço e até quarta-feira. Tchau!